As mulheres estão construídas de maneira diferente. O vosso ser permite-vos estabelecer ligações que nós somos focados. Nós é caçar, vamos caçar. Agora é dormir, vou dormir. Para isto, nós cá temos uma capacidade de foco e de determinação que vocês, se calhar, vos falta. Vos falta, quer dizer, quando não, querem, não falta quando nada. Querem, quando não querem, percebes? Quando não querem. Eu não tenho qualquer pudor em dizer que sou feminista. Sim. No muito bom sentido. No sentido lato, sim, não é? Tudo aquilo que assiste, que é igualdade. O direito das mulheres que devem ser exatamente iguais aos os benefícios, as obrigações, uhum, também, tudo. Porquê que uma mulher há de receber menos que um homem? Não entendo. Quando faz exatamente a mesma coisa. Faz a mesma e muitas coisa. Vezes melhor que o homem. Então a mesma carga de responsabilidade, a mesma carga horária. Porquê é que tem que receber menos? Gostava que alguém me explicasse. Eu subscrevo. Não entendo.